eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, depois da atualização desta quinta-feira, ainda continua funcionando alguns glitches, né? Principalmente glitches de duplicação, exatamente. Então vou estar repassando mais uma vez para quem já conhece e para quem está chegando agora também, novos inscritos no canal, vou estar mostrando passo a passo um tutorial completo, que este método também continua funcionando 100%. Então, siga o tutorial comigo, não pule o vídeo, porque vai valer tanto para o PS4, para o PS5 e para o Xbox One. Galera, para fazer este método, a gente necessita ter alguns requisitos, tá? Tem outros métodos aí funcionando e um deles a gente estar numa sessão de convite. Estou com a ajuda de um amigo, tá aqui meu parceiro Lucão, bem-vindo Lucão, meu parceiro de sempre aí, vai estar me ajudando, me auxiliando neste glitch. Veja que eu estou em frente à Arena War, exatamente, mas o glitch pode ser feito em outras instalações, por exemplo, aqui no complexo também dá para fazer, ok? Também podemos fazer aqui no fliperama, exatamente, também vai dar certo. E aqui no cassino, na penthouse, também dará certo, ok? Galera, vamos lá para a lista de requisitos desse glitch aqui, que é simples, tá, galera? Mas requer aí alguns requisitos. Tem outros métodos que não precisa de tanta coisa assim, ok? Vamos lá, que a gente vai duplicar com placas limpas um carro a cada 30, 40 segundos depois que a gente estiver inteiramente bugados, ok? Então vamos lá. Primeira coisa, a gente vai necessitar de ter o nosso complexo. Qualquer complexo da cidade de San Andreas ou Los Santos, como queiram, vai dar certo também, ok? Outra coisa que a gente vai precisar ter lá dentro do complexo é o Avenger, galera, exatamente, o famoso asa dura, e lá dentro do Avenger precisamos ter a oficina de veículos, pois temos que ter um veículo também armado dentro do complexo que entre dentro do Avenger, ok? Outro detalhe super importante que a gente vai necessitar aqui também, tá? É ter várias fajos em várias garagens, menos no motoclube. Então, estou ligando para o mecânico para mostrar para vocês que eu tenho algumas fajos somente aqui dentro da penthouse, ou melhor, aqui dentro da Arena War, tá, galera? Olha só, eu tenho uma, duas, três fajos só mesmo para dar exemplo, ok? O carro que a gente vai estar duplicando, eu, por exemplo, vou duplicar o Ice Futuraço, ok? Olha só, vamos precisar ter também o caminhão, o centro de operações móvel. E no espaço 2, a gente tem que usar essa seguinte configuração. Tem que estar módulo vazio ou oficina de armas, um dos dois, para que no espaço 3 dê para armazenar, né, para colocar o armazenamento de veículos. Aqui dentro pode estar cheio ou vazio, não vai fazer diferença alguma, basta simplesmente para a gente estar salvando o veículo, ok? Repetindo, dentro dessas instalações que eu disse, tem que estar o carro que você quer duplicar, ok? Estou registrado como chefe do seguro service e a gente vai deixar aqui a última localização fora das respectivas instalações. Então, vamos aqui, ó, colocar alguma coisa no traje, só mesmo para estar dando o save ali no canto inferior direito, para a gente marcar a última localização. Eu e o amigo. Estou registrado como chefe para que a gente possa receber o convite do Lester lá do complexo, galera. Exatamente.
qualquer missão iniciada lá do complexo, a gente precisa ter para a gente estar fazendo um teleporte, tá? Sem precisar fazer de outra forma, porque a gente precisa nascer neste ponto aqui, ok? Então vamos nessa aí. Olha só que já dei um corte justamente para que chegasse o convite do Lester e já chegou para mim aqui no meu telefone o convite do Lester. Então eu vou abrir o convite aqui em cima do Bogdan, pode ser qualquer um, tá galera? Vamos confirmar para a gente ir lá para dentro do complexo e o amigo vai aguardar aí alguns segundos, ok? Chegando dentro do complexo, eu já vou logo de cara convidando o meu parceiro Lucão para estar vindo para cá, ok? Vou dar uma super acelerada, tá? Lembrando, tá galera, infelizmente são poucos os glitches que estão funcionando, né? E outras novidades também, é muito difícil estar acontecendo neste momento. Vamos aguardar. Veja que eu tenho um revolter, o Lucão vai entrar comigo, obviamente. Eu vou colocar a setinha da direita para a gente estar entrando dentro do meu Avenger. Exatamente, ok? Chegamos aqui dentro. Lembrando, tá galera, esse glitch já funciona há bastante tempo. Olha só, eu vou colocar bolinha ou B e vou colocar aqui, ó, o cursor em cima de sair do Avenger, tá ok? E aí, o que que o amigo tem que fazer? Eu vou mostrar aqui para ficar mais fácil de vocês entenderem para quem não conhece ainda aí dos glitches. Olha só, cursor em cima de sair. Agora o amigo vai levantar o telefone, vai vir em jogar serviço rápido, vai vir em atividades e vai escolher qualquer atividade, queda de braço, golfe, e vai colocar para jogar com amigos na sessão, tá? Assim que aparecer para ele ali, ó, no canto inferior direito da tela do amigo 1/2, ele vai me avisar. Vou vir aqui em amigos ou jogando agora, né? E vamos procurar ele aqui, ó. Vou clicar para entrar. OK? Olha só. Vou seguir o Lucão aqui. Tá? Clico para entrar, cancelo, vou lá de novo para que o alerta venha mais rápido, cancelo. E mais uma vez, ok? Agora é para valer. Eu vou clicar para sair do Avenger, vou seguir o Lucão, vou contar 3 segundos no primeiro alerta, tá? E aí eu confirmo, ó. Sigo, 1, 2, 3, confirmo. Vai vir o segundo, eu conto 2, 3, 4, 5 e confirmo também. E a gente vai para as nuvens e a gente tem que aparecer aqui, galera, dessa forma, no limbo. Esperamos alguns segundos e aí a gente vai acabar acontecendo isso aí. Veja que a gente já aparece na porta da arena, tá? Ou das respectivas localidades aonde vocês estão fazendo o glitch. Galera, o amigo está numa tela preta infinita. Para que ele desbugue, vamos pegar qualquer arma e cancelar o CPF do amigo aí, tá? Rapidamente, ele vai sair da tela preta e já vai estar desbugado. O que que eu faço agora? Devolvo o veículo, ok? Vamos lá, tô esperando o Lucão chegar aqui. Olha só, vou devolver o veículo e já aproveito e já chamo o meu centro de operações móvel. Veja que eu já aposentei de chefe, então eu já solicitei também o centro de operações móvel. Lucão já chegou por aqui, já deu um corte e já estou trazendo o meu com para essa parte aqui em frente à Arena War. O que que eu faço agora? Vou registrar como presidente do motoclube, ok? Simples, tá galera? O passo a passo é longo, mas depois que a gente está bugado é muito rápido uma duplicação. Vou solicitar mesmo aqui uma opressora MK2, tá? Diferente dos outros glitches de duplicar, que precisa ser um veículo de dois lugares. Este não. Este basta a gente pegar aqui uma opressora MK2 e não se esquecer de colocar acesso a todos, ou amigos, ou comando, como ocorreu comigo aqui, ó. Tá como passageiro, eu coloco aqui como amigos, né? E comandos.
que acontece? O Lucão não precisa se afastar muito, então eu mesmo me afasto aqui para a porta da arena, abro o menu de interação, motoclube, e solicito uma daquelas fajos que a gente tem em qualquer garagem, menos no motoclube. Olha lá no mapa que a opressora MK2 que o Lucão está ainda continua lá. É isso que tem que acontecer. Entramos aqui na oficina, né? Ou na B1 ou na B2, tanto faz, vai dar certo do mesmo jeito, tá? Eu já tenho esse Futuraço, é o carro que eu quero duplicar. Ele todo tunado vai valer aí aproximadamente 2 milhões de dólares, mesmo sendo a cópia. Então, olha só, às vezes dá uma bugada, tá, galera? Olha só. Mas não tem problema, é só insistir, não coloquem setinha da direita, nada. Olha só, é bem importante que vocês tenham um outro veículo aqui dentro, ou uma moto, tá? Eu gosto sempre de fazer aqui, ó, pra tá travando as portas do meu ICE. Olha só. Aqui tá legal, triângulo ou Y. Olha só, a gente tá spawnando. Vou chegar até a porta de saída, onde me dá a opção de sair. Triângulo e X, Y e A ao mesmo tempo, para quem é do Xbox One. A gente tem que sair aqui fora, obviamente, com o veículo. Veja a placa do ICE, que o final é 903. O Lucão já está aqui, ó. Assim que ele sair da moto, tá? Vai pegar a placa da primeira Fajo. Olha lá. 946. Já pegou a placa, ou seja, duplicando com placas limpas, né? É mais uma medida de segurança, ironicamente falando, né? Para que a gente não corra o risco de cair no limite diário. Saio do veículo, o Lucão vai entrar agora no meu carro duplicado. Ele não precisa nem se afastar. A gente mesmo se afasta, abre o menu de interação, motoclube, e solicita mais uma vez uma Fajo que está dentro das garagens que vocês quiserem, né? Menos no motoclube. É simples, tá, galera? O passo a passo parece difícil, mas não é, tá? Esses glitches que estão acontecendo aí são muito fáceis de estar se fazendo e é os únicos, né, galera? Infelizmente, sem grandes novidades aí. Mas estou mostrando que ainda continua funcionando este método também, né? Às vezes as pessoas não têm, outros jogadores não têm, né? Outros requisitos, mas possa ter estes aqui. Olha só, spawnando novamente, estou aqui em frente de saída, triângulo e X ao mesmo tempo, a gente sai aqui fora com o veículo já, né? O original, e assim que o Lucão sair do veículo, vai pegar a placa da segunda Fajo. Olha só, saiu e BAM! 595, tá? Confirmem aí, o armazém tá lotado porque o anterior está aí dentro e já está tudo 0 a 0. É para fazer massivo, um carro atrás do outro, tá, galera? Aproximadamente 40, 50 segundos. Like no vídeo é a única coisa que eu peço. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.